com as presenças do vice-presidente dessa comissão, o deputado Gustavo Mitre, e também com a presença do deputado professor Cleiton, nós temos quórum e eu declaro aberta a 12ª reunião extraordinária da Comissão Extraordinária Pró-Ferrovias Mineiras da 3ª Sessão Legislativa Ordinária da 19ª Legislatura. A presidência registrou a presença dos deputados. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Nós temos muito prazer de receber a professora Sueli, ex-secretária de Estado de Educação, presente aqui conosco, não quis vir. Professor Cleiton, ela não quis vir, não é? Estar conosco à mesa. O Birajara Pires Glória, presidente da Associação dos Amigos do Bairro Belvedere, tenho o prazer de ser o marido dela, dessa querida professora, não é? Que tem dado aí já há anos uma grande contribuição para o Estado de Minas Gerais. A Assembleia Legislativa se sente honrada e a Comissão de Ferrovias com a sua presença, viu, professora? Muito obrigado. Nós temos aqui também a presença do César Mori, presidente do circuito e reitor da Escola Ferroviária de Lavras. Ele não gosta, mas é uma escola ferroviária que está nascendo em Lavras, com novas tecnologias e agregada também à Universidade Federal de Lavras, a UFLA. Está certo, César Mori? Muito obrigado pela sua presença. Inácio, também, da Associação dos Amigos do Belvedere, está presente. Castro Neto, representando aqui os legendários. Castro Neto é um policial federal. Levantou a mão com muita dificuldade, né? Como é que o policial federal levanta a mão com dificuldade assim, né? Tomou muito tiro, né? Tem uma bala alojada na nuca, se encontra aposentado. No sul de Minas, nosso professor Cleiton, nós tivemos uma ação agora, né, da Polícia Rodoviária Federal, da Polícia Militar de Minas Gerais. Meu pai era policial e eu fui do Exército. E algo assim que é mortal é a surpresa. Não é? Como ele, policial, trabalhando, instalando escuta em relação a uma quadrilha, ele e o delegado foram surpreendidos. E quando são surpreendidos, acontece isso, né? Ele convive há anos com essa situação, mas não para. Dá uma grande contribuição para nós, nos legendários, vira o mundo aí trabalhando com outras pessoas, mas ele é um bom exemplo de como uma ação policial ela é muito séria. Muita gente falando comigo que foi violenta a ação da polícia. A polícia ali tinha um jeito só. Mandar alguém que está com uma AK-50 sair com as mãos para o alto e está com 12 fuzis, não vai acontecer. Eles não vão sair dessa maneira. A surpresa é que deu a vitória para a segurança pública, para os policiais. Nós temos que ter muito cuidado com essas coisas, né? Meu querido irmão Castro Neto é um exemplo disso, servindo nosso país, né? Servindo a segurança pública, Bira. Viveu isso. Mas ainda bem que ele não para. Está conosco sempre, nos ajudando, e está nessa ação no Belvedere em favor da população. Nem mora lá, não é? Mas está organizando tudo, nos ajudando com o conhecimento, né, que ele tem, esse conhecimento de estratégia, viu? Eu queria liberar os deputados. O professor Cleiton quer fazer uso da palavra. O professor Cleiton, ele é membro da comissão, membro nato da Comissão de Educação da Assembleia Legislativa. A Comissão de Educação está tendo um evento. É do Fiscaliza? O evento da Comissão de Educação hoje, professor? Bom dia, presidente. Bom dia, deputado Gustavo Mitre, todos os convidados. Bom dia, Castro. Professora, uma honra estar diante da senhora com tanta história de bons serviços prestados à educação mineira.
Nós estamos numa audiência pública, deputado João Leite, debatendo as metas 14, 15 e 16 do Plano Estadual, que o senhor ajudou a votar em 2018, que versa sobre a educação pública, do ponto de vista das nossas universidades estaduais, Unimontes e a Universidade do Estado de Minas Gerais. Mas eu queria fazer coro às suas palavras como um cidadão varginhense para falar sobre essa operação. E nós, deputado João Leite, nós temos os mesmos valores, os mesmos princípios. O senhor, como um representante dos evangélicos aqui há muito tempo, não à toa, isso é bom deixar claro, não à toa era chamado já nos tempos de Atlético Mineiro de João de Deus, porque esse seu viés cristão vem desde a época em que ainda era um atleta profissional e se manteve firme na política. E eu, como membro da Renovação Carismática Católica, da Sociedade São Vicente de Paulo, prestei uma homenagem à operação policial nas minhas redes sociais e fui massacrado por alguns que questionaram como que eu apoiava o que eles chamaram de massacre. No entanto, eu considero, até do ponto de vista doutrinal, o que aconteceu ali, uma operação de guerra. E, na guerra, a legítima defesa ela se aplica de uma maneira muito, muito marcante e, ao mesmo tempo, não havia outra coisa a fazer. Conversei, acho que é importante deixar claro aqui, conversei também com o comandante do batalhão. Era uma quadrilha que vinha sendo monitorada há um bom tempo. Acho que a Comissão de Direitos Humanos aqui da Assembleia está no seu papel de investigar, de averiguar, de apurar, porque o que se questiona é que, se a polícia ela investigou antes, se havia na casa, se havia entre os bandidos, a presença de pessoas que estavam trabalhando, uma empregada doméstica, um caseiro. As informações que nós temos é que a polícia já sabia de tudo. Ela já havia monitorado quem estava lá nessa casa. E não havia outra forma de agir a não ser a sua palavra, que define muito bem, deputado João Leite, a surpresa. Então, muito tranquilo a defesa que eu fiz, muito tranquila a homenagem que nós faremos pela Comissão de Segurança Pública. Eu já tinha entrado com requerimento para homenagear os policiais que participaram dessa operação, e o deputado Sargento Rodrigues depois pediu que a gente fizesse de forma coletiva, o senhor também assinou, porque, como cidadão varginense, repito, se não fosse feito isso, seria uma tragédia enorme por tudo que eles estavam tramando em relação à cidade, ao batalhão, ao centro de Varginha, que o senhor conhece muito bem, que é muito apertado, e ali nós teríamos o horário da operação. É um horário em que muitos jovens estão naquela praça, um horário em que muitos meninos frequentam ali o centro, vão passear, cidade ainda, aquela característica de cidade interiorana, vão namorar, e muitos jovens teriam sido levados por essa operação que eu chamo de maneira, com muita tranquilidade, uma operação de guerra. Quero agradecer a oportunidade de estar aqui, deputado Gustavo Mitre, vice-presidente dessa comissão, e, juntamente com o presidente, quero parabenizar pelo que essa comissão tem feito. Onde eu vou nesse estado, a comissão ela é elogiada como uma das mais atuantes, como uma comissão que tem feito história, e eu tenho certeza que, em pouco tempo, deputado João Leite, nós, em Minas Gerais, vamos colher os frutos do que essa comissão ela tem debatido, ela tem discutido, e hoje, de uma forma específica, em relação a um dos mais importantes, mais históricos, mais históricas regiões aqui, que é a região do Belvedere. Obrigado por essa oportunidade.
Obrigado, professor Cleiton, pela sua manifestação. Entendemos como Vossa Excelência entende também. E nós, ontem, fizemos vários requerimentos na Comissão de Segurança Pública, inclusive solicitando informações do financiamento feito a esses criminosos. Ontem, nós deparamos com o traslado do corpo de um criminoso de Rondônia, que estava nessa organização criminosa, e o traslado do corpo ficou em R$ 80 mil. Então, nós estamos questionando, pedindo informações à Polícia Federal, que já entrou no caso, à Polícia Militar, à Polícia Civil de Minas Gerais, quem é que está financiando essas organizações criminosas em Minas Gerais. Vossa Excelência conhece bem Varginha, nós não podemos imaginar, nós vimos como foi em Araçatuba, a gente não pode imaginar, com aquele centro apertado, o que aconteceria em Varginha. Então, nós temos que ter, e Vossa Excelência demonstra isso, responsabilidade, e mostrar para a população que esse era o remédio. Ou perderíamos não apenas policiais, que estão sempre no confronto, mas perderíamos cidadãs e cidadãos de Varginha. Então, acompanhamos o relator, professor Cleiton, nesta questão. Aprovamos o requerimento também de irmos a Varginha. Gostaríamos que Vossa Excelência estivesse conosco. Vamos lá visitar os sítios, os locais. Vamos fazer um levantamento pesado, porque as informações que nós temos, infelizmente, a Comissão de Segurança tem, é que nós já temos membros do PCC em estabelecimento socioeducativo. Adolescentes de 16 anos estão sendo agora recrutados pelo PCC para agir junto às quadrilhas. Querido policial Castro Neto, olha a situação que nós estamos vivendo, E nós temos que apoiar as nossas polícias para estarem permanentemente investigando essas situações. Bom, estão citados, eu queria liberar o professor Cleiton, ele tem lá, ele é membro da Comissão de Educação, e ele, nós temos requerimento, vou aproveitar a presença dele, eu passo a fase da votação dos requerimentos, passo a presidência, ou, na verdade, solicito os deputados que assinem com esse deputado o requerimento, eu coloco em votação o requerimento para que seja realizada a audiência pública debater a regulamentação pela Agência Nacional de Transporte Terrestre da destinação pela Estrada de Ferro Vitória a Minas de recursos para projetos e estudos de desenvolvimento tecnológico ferroviário e também para a preservação da memória ferroviária. Na renovação da Vale, é obrigatória a utilização desses recursos. Também o outro requerimento que eu peço que os deputados assinem, que seja encaminhado ao governador de Minas Gerais, ao ministro da Infraestrutura, ao secretário de Estado de Infraestrutura e Mobilidade, ao procurador do Ministério Público Federal, doutor Fernando Martins, ao presidente da Ferrovia Centro-Atlântica, ao diretor-geral da Agência Nacional de Transportes Terrestres e ao diretor-geral do Departamento Nacional de Infraestrutura e Transportes, a Carta de Cataguases, documento redigido a partir de audiência pública realizada em 17 de setembro de 2021, no município de Cataguases, que debateu questões relacionadas à revitalização do trecho ferroviário denominado Linha Mineira. Estive lá representando a comissão nesta audiência, estive recentemente também em Teixeira de Freitas, tratando a Bahia Minas, dia 18 estarei em Salvador, numa grande reunião da Assembleia Legislativa da Bahia também, lutando pela volta da Bahia Minas. Então, como o professor Cleiton disse, a Assembleia Legislativa, nós todos, deputados, estamos muito empenhados, eu chamava a princípio no despertar ferroviário, depois mudou para retomada ferroviária. Agora, nós estamos chamando de revolução ferroviária no Estado de Minas Gerais. Essa Assembleia criou um marco legal, mexeu na Constituição do Estado, criou superintendência ferroviária, subsecretaria ferroviária, Assembleia Legislativa, caríssimo Birajara Pires Glória,
trabalhou muito a questão ferroviária. Nós temos um marco legal e que, inclusive, foi copiado pelo governo federal, que são as autorizações para a operação ferroviária. E a primeira nasceu de César Mori, não é? Que é uma short line, a ferrovia sul-mineira, de Lavras a Varginha. Né? Nós temos lá hoje a operação do Porto Sul, Porto Seco de Varginha, transporta 30 mil contêineres de café. Com a ferrovia passarão a ser 100 mil contêineres de café transportados ali. Meu querido vice-presidente Gustavo Mitre, totalmente envolvido junto com César Mori, mais do que envolvido, embolado com César Mori nessa luta no sul de Minas. Gustavo Machado, consultor da Assembleia Legislativa, autor dessas legislações todas, não é? Autor do relatório final desta comissão, cochichou aqui no meu ouvido, lembra do projeto da Assembleia do benefício fiscal. Empresas que investirem em ferrovia em Minas Gerais, o trilho não tem imposto, os dormentes não têm imposto, as locomotivas não têm imposto, os vagões não têm imposto. Né? Nós queremos essa revolução em Minas Gerais. Então, quando vieram aí os elogios do nosso querido professor Cleiton, isso pertence a toda a Assembleia Legislativa, que representa o anseio. Né? Nós estamos aqui por mandato do povo de Minas Gerais. Estão em votação os requerimentos assinados pelos deputados professor Cleiton, Gustavo Mitre e João Leite. Os deputados que os aprovam permaneçam como se encontram. Estão aprovados os requerimentos. Depois da assinatura, o nosso professor Cleiton está liberado, né, para a nossa Comissão de Educação, que não pode parar, né, professora Sueli? Comissão de Educação da Assembleia não pode parar, né? Pode não. O professor Cleiton tem que estar lá vigiando para a gente também. Né? São esses dois? O trem também não pode parar, não, né? Tem que seguir. Muito bem. Obrigado. Nós temos algumas correspondências a serem citadas. Professor, obrigado, viu? Obrigado. Ofícios da senhora Luísa Cardoso Barreto, secretária de Estado de Planejamento e Gestão, publicado no Diário Legislativo no dia 23 de outubro de 2021, em resposta ao requerimento número 9.143/2021, informando que a repactuação da reparação da bacia do Rio Doce encontra-se na fase de negociação, mediada pelo Conselho Nacional de Justiça, com a participação de representantes de empresas e do poder público nos estados de Minas Gerais, do Espírito Santo e da União, que se alternam na condução das temáticas e discussões do pleito. Então, é importante dizer que nós, da Comissão de Ferrovias, entramos na questão da indenização de Mariana, da Samarco, da Vale, e que está orçada em 98 bilhões. Se Brumadinho foi 37 bilhões, nós estamos falando em 98 bilhões. E falamos com a secretária Luísa Barreto que as ferrovias querem esses recursos. Para se ter uma ideia, Bira, na 356, passando ali pelas codornas, nós temos três barragens de rejeito da Vale. Uma delas, Maravilhas, tem 93 milhões de toneladas de rejeito de minério. Ela está montante da rodovia. E a montante dela está a linha férrea abandonada. Bom, se romper com as chuvas agora, acaba a ligação com Ouro Preto e Mariana. Nós não ficamos, ficam ilhadas as cidades. E nós queremos, então, que esse dinheiro seja utilizado também pela recuperação da linha Termos, trem de passageiro para Ouro Preto, para Mariana, para Ponte Nova. Do diretor-geral do Departamento de Edificações de Estradas de Rodagem de Minas Gerais, prestando informações relativas ao requerimento número 6.995, informando que, tendo em vista que a MG338 foi construída na década de 1990, é natural que o desgaste da pista de rolamento tenha se acentuado. Para o trecho Bertioga-Barbacena, são necessários recursos da ordem de R$ 23 milhões. Caso o recurso seja disponibilizado para o DR, o referido órgão terá condições de viabilizar a execução. Da senhora Cleusa Yoshida, chefe de gabinete do Departamento Nacional de Infraestrutura
de Transportes prestando informações relativas ao requerimento número 5.901 de 2020, informando que a reconstrução da estação ferroviária de Espinosa depende que o DENIT oficie a FCA, dando conhecimento sobre o interesse da Prefeitura de Mamonas, Minas Gerais, para que a concessionária se manifeste sobre os requisitos de segurança necessários para garantir a segurança da operação ferroviária. Imaginem Espinosa, a terra da nossa ministra Carmen Lúcia. Eu estive há uns 3 anos visitando Espinosa e a estação. Estação em ruína. Nós mandamos mensagem, correspondência para a VLI e agora ruiu totalmente uma estação centenária, uma arquitetura linda. Nós estaremos, continuaremos cobrando a recuperação da estação. Nós, querido Gustavo Mitre, fique à vontade. Eu sei que você tem alguns compromissos. Por favor, você tem a palavra. Não, eu vou só na inauguração da sala dos prefeitos e na promulgação da PEC e volto. Eu faço questão de... bom dia a todos, né? Eu faço questão de estar presente aqui, não só por ser membro da comissão, porque estive com o deputado João Leite lá no, na porta do mercado de origem, caminhamos sobre os trilhos, e é um dos projetos mais importantes que eu já vi para Belo Horizonte e para Minas Gerais, né, que sabe para Minas Gerais. Então, estamos todos de parabéns e imbuídos na mesma causa. Birajara Pires Glória, nosso vice-presidente, deputado Gustavo Mitre, chegou lá na linha, professora Sueli, com aquele... eu nem sei dizer o nome do terno que ele estava usando, sabe? Espetáculo, sapato italiano. E está ali o assessor dele lá também, que estava todo arrumado também, e pegando fogo, os dormentes tudo pegando fogo, incêndio na mata, e os dois saíram de lá uma sujeira só. Um negócio assim impressionante. Valeu a pena, está vendo? Foi uma experiência para eles espetacular, sensacional. Gente, nós vamos, nessa primeira fase agora, nós estamos tendo vários convidados remotamente. Nós temos o nosso querido Gerson Aires, economista lá de Viçosa, líder da Frente Ferroviária da Zona da Mata. Está conosco também o Gilson Vieira, está nos acompanhando, lá da Bahia, sonhando, né, com aquela beirada da Bahia. Ah, muito bem. Lá da Bahia, sonhando com aquela beirada da Bahia da multa do abandono da linha mineira e também de trechos ferroviários dentro da Bahia. Gil está atento. Estarei, se Deus quiser, dia 18, na Assembleia Legislativa da Bahia, para discutirmos a Bahia-Minas, viu, Gilson? Haroldo Moraes está conosco, Luciano Murta, Marinésia também, nos acompanhando, muito obrigado. E eu queria convidar para estar à mesa aqui conosco também o Guilherme Augusto Paula Rodrigues, gestor comercial do Mercado de Origem, que é uma das estações, não é, da Belvedere até o Inhotim. Vou registrar corretamente o nome da professora Sueli, Maria Sueli de Oliveira Pires, membro da Associação dos Amigos do Bairro Belvedere, né? Mas isso aqui é só um trechinho do currículo dessa nossa mestra. Muito obrigado. Geraldo de Castro Neto, policial federal e um dos organizadores também dessa marcha no sábado lá na linha do Belvedere, no parque do Belvedere, não é? Pediu o Castro Neto também para sentar aqui. Toma o lugar do vice-presidente da comissão. Eu queria, nessa primeira parte, passar a palavra para o Birajara Pires Glória, porque ele está à frente, né, da organização, junto com as pessoas lá do Belvedere. Queria aqui dizer da minha admiração pelo trabalho do Bira, com toda a equipe, né, o Inácio, a professora Sueli e todos
ali do Belvedere. Foi por essa luta deles que se mantém de pé um sonho, né? E então, para mim, é uma alegria poder ser um colaborador permanente da luta do Belvedere, que é uma luta de Belo Horizonte inteira e da região metropolitana como um todo. Nós estamos vendo aí, infelizmente, um duro golpe que tentam fazer. Ei, Fernando, um duro golpe que tentam fazer agora em relação a todas as questões. Nós já temos um plano diretor integrado à região metropolitana e querem, com um plano diretor de Nova Lima, mudar o plano diretor integrado à região metropolitana que a Universidade Federal de Minas Gerais fez. Foi contratada e fez o plano diretor e diz que Nova Lima tem duas áreas de expansão, Jardim Canadá e Alphaville. Pronto, não tem mais expansão. Então, passo a palavra para o Birajara, agradecendo a ele, falar um pouco sobre essa organização para sábado, né, às 10 horas da manhã. Depois nós entraremos, viu, professor Gerson Aires de Moraes, entraremos na questão da linha mineira e desses planos tão, tão inspiradores que nós temos lá na linha. Por favor, Birajara. Caro deputado João Leite, amigo, principalmente, os outros membros também aqui da mesa, nosso bom dia, né? Os Inácio, minha esposa ali que me acompanhando e me acompanha sempre. O que eu quero dizer sobre essa linha, João, e sobre a área da antiga ferrovia, nós viemos lutando por ela desde 2002, né, para preservar e manter. E conseguimos até a data de hoje. Mas a gente tem uma vontade maior, que é transformar aquilo em alguma coisa para o futuro, né? Vida das pessoas, né, saudável. É uma área grande, e com a antiga ferrovia, que a gente vê que as ferrovias brasileiras estão esquecidas. No mundo inteiro, você vê, é ferrovia, é o principal meio de transporte das pessoas, em quantidade, em qualidade. E aqui nós estamos abandonando. Espero que essa luta, João, que você tem travado, tenha sucesso, porque o passado é importante, o futuro muito maior ainda. E aquela área aqui é uma área imensa, né, que você tem ali o cercadinho, as nascentes do cercadinho. Essa área é uma forma de proteger as nascentes do cercadinho, que abastece no mínimo 120 mil pessoas e os hospitais que ali estão em torno. E você não vê um trabalho hoje de luta conscienciosa de todas as pessoas no sentido da importância daquilo. Não é para o Belvedere, não. Belvedere faz parte de Belo Horizonte, faz parte de Nova Lima. Nós estamos na divisa. E colocar ali hoje uma via, uma estrada, né? Vamos dizer uma estrada, uma rua é uma estrada, com a população de Nova Lima acha que aquilo é importante para eles, eles têm que pensar um pouco no amanhã, né? Os carros um dia vão parar de andar ou vão diminuir e aquilo vai continuar existindo. Então, nós temos que lutar para a preservação, nós convidamos a população, mas a gente também não tem uma experiência grande ainda de uma movimentação das pessoas, mas, aos pouquinhos, nós vamos levando as pessoas a entender esta razão. Vamos fazendo a primeira, vamos fazer a segunda, vamos fazer a terceira, o quanto necessário for para preservar aquela área em benefício da população dos municípios de Belo Horizonte, os que estão próximos, os que estão longe. Porque você vê hoje, nós começamos no Belvedere, na Lagoa Seca, a plantar e criar um ambiente das pessoas caminharem. Em 2000, eram 28 pessoas caminhando, 30, todo mundo se conhecia, né? Hoje, você vai no domingo e no sábado, tem 1.500 pessoas caminhando. Por que naquela região? É uma região plana, arborizada, com pouco trânsito, e a falta de local para isso em Belo Horizonte. Então, lá tem gente que vem do Barreiro, amigos que moravam no Ouro Preto aparecem lá. Então, Belo Horizonte inteiro hoje se desloca para o Belvedere. E o dia que aquilo for criado, lá o Parque Linear com a ferrovia, aquilo vai virar um centro de
das pessoas se encontrarem, das pessoas irem tomar um oxigênio puro, né, no alto da serra, com vista, né? Então, é muito importante para nós. Espero que a nossa luta, João, a gente tenha sucesso para o bem de Belo Horizonte. Obrigado. João, só um pois minutinho. Não, pois eu queria não. falar uma coisa. Sim. É, fora disso, vocês no início disseram assim, que sobre o problema de Varginha, da polícia, né? É, não sou do meu entendimento como funciona a polícia, mas eu acho que esses militares que lá estiveram defendendo a nossa vida, eles foram lá para defender as nossas vidas, que estamos aqui sem desprotegido, como se diz, né? Nós não somos policiais. Não devia, vamos fazer uma homenagem para eles. Eu acho que não devia fazer uma homenagem, não. Eu acho que devia haver uma forma no Estado de promovê-los pela coragem, atitude, e que é muita coragem enfrentar as pessoas, né? Eles todos morreram, que eles preferem morrer do que se entregar. E o objetivo deles é matar. Quem quer que seja, o policial ou o cidadão, eles não têm amor à vida própria do terceiro. Então, eu ficaria muito satisfeito de ver esses militares serem promovidos de alguma forma. Obrigado. É uma grande ideia. É, discutimos isso ontem, Bira. Eu sou membro da Comissão de Segurança Pública também, e vamos fazer essa solicitação de promoção dos militares que estavam nesta operação em Varginha. Vamos ouvir o Guilherme Augusto Paulo Rodrigues, ele representa o mercado de origem, está representando o Elias Tergilene aqui, não é? E, para esse evento de sábado, nós estamos contando com apoio lá do mercado de origem, e o Guilherme poderia contar para nós como que vocês vão atuar a partir da... Antes das 10 horas, vocês já estarão atuando, não é mesmo? Para dar uma infraestrutura para esse evento no sábado. Por favor, você tem a palavra, Guilherme. Obrigado, João. Obrigado a todos. Um bom dia. É verdade, né, nós vamos apoiar com a infraestrutura para esse evento. É, antes de falar um pouco disso, só para te ressaltar, a gente faz parte de um grupo que sempre se preocupa em colocar empreendimentos, equipamentos comerciais voltados com o impacto social. E nós acreditamos que o mercado de origem gera esse impacto, mais focado na agricultura familiar. E nós acreditamos que esse projeto, que nós vemos de bons olhos, além do que o Birajara disse, que gerar o impacto social do lazer para a região, para os nossos filhos, né, acredito que vai gerar também um aquecimento da economia em relação ao turismo da região. Nós vemos aquele local ali como um local que, no final de semana, vem pessoas de várias regiões, Ouro Preto, Mariana, Itabirito, Pará de Minas, Divinópolis, para estarem ali nos empreendimentos atuais, como o próprio shopping na região, entre outros. Então, acreditamos que, reforçando, né, que vai gerar um aquecimento muito grande, econômico também, muito voltado ao turismo. Falando mais especificamente do evento na caminhada de sábado, a gente está apoiando já com, né, são 100 sacos de lixo de 200 litros, vamos apoiar com os equipamentos para apanhar, né, os detritos, e vamos estar apoiando com as caçambas, né, necessárias para o descarte correto de todo o material. Tá certo? Acredito que isso é um primeiro passo, e, conforme a gente também está investindo na região para 30 anos à frente, esse projeto eu acho que é um pensamento da mesma maneira. É um projeto que vai se perpetuar por 30 anos ou mais. Obrigado, João. Muito obrigado. Nós temos também uma ideia, né, de... Porque uma coisa que chama atenção quando nós vamos naquele local é que realmente não tem lixo, né, não tem uma outra coisa, não é um lugar que as pessoas vão e deixam lá para trás sacos de plástico, essas coisas, né? Então, uma ideia de fazermos em três pontos para recolher, não é? Castro Neto, que está fazendo convite para os legendários, né, para muitas pessoas estarem lá. E você também tem um sticker, né, que chama para... Isso.
Isso. Chama é, o, é, é um bastão, resumindo, com um espeto, onde a gente vai retirando, facilitando a retirada dos detritos. Muito bem. E o Castro Neto, então, vai estar coordenando os legendários. Eu queria também anunciar, viu, Birajara, professora Sueli, Inácio, nós vamos ter o professor André. O professor André, professor de educação física, especialista com as crianças, para fazer assim, trechos para as crianças correrem, brincarem. Muito interessante o trabalho dele. Ele vai montar lá umas trilhas para as crianças, vai ser muito interessante. Porque o Bira fala sempre, e eu concordo, nós já temos o Parque do Belvedere, ele existe já. Estão lá as espécimes, não é, próprias de matas de altitude, não é? Estão todas lá. É um lugar que, de alguma forma, isso é uma marca do Belvedere, não é? Eu mesmo fui muitas vezes correr lá. É, se ficasse no Belvedere, só as pessoas do Belvedere, ia ser uma tranquilidade aquilo ali. Mas o Belvedere recebe todos nós. Né? A Lagoa Seca lá, que é a comunidade que o Belvedere assumiu, cuida de tudo. É um lugar prazeroso para a gente correr, caminhar, passear com filho, com neto. Então, o parque também do Belvedere, ele é desse jeito. De vez em quando, vem uns intrusos lá colocar fogo, né? Colocar fogo no parque e tal. Mas essa ideia da associação dos amigos do Belvedere, ela é fantástica. Ocupar. Ocupar mesmo, né? Ocupar o Belvedere, ocupar as pessoas do Belvedere, do restante de Belo Horizonte, e, de alguma forma, carimbando. Isso aqui é um parque. Um parque de lazer da população. Pelo jeito, ele não é só de Belo Horizonte, né? De Ouro Preto, de Mariana, todo mundo gosta de ir ali. É, realmente é uma alegria muito grande. Então, nós vamos ter também o professor André lá com trilhas para as crianças. Vai ser muito interessante. É, caríssimo herói brasileiro, policial federal Castro Neto, como é que vai ser a parte aí dos legendários, como é que estão sendo os convites para a presença deles? Obrigado, João. Bom dia a todos. Eu queria só explicar, né, para o Bira, para as outras pessoas, o porquê, né? Porque o policial federal, imbuído na questão ferroviária, se fosse pelo menos um policial ferroviário federal, né, fazia sentido, né? Mas eu sou filho de um ferroviário a vida inteira. Eu convivi com a ferrovia. No fundo da minha casa, lá em Lafayette, era a linha de trem, a gente ia para lá. Então, para mim, a ferrovia é o berço, né? De onde a gente tirou tudo que a gente tem foi através da ferrovia. E aí eu achei bem interessante, né, que eu tive a oportunidade de participar da outra ascensão, e eu vi o quão o acompanhamento, o investimento nas ferrovias, que era uma coisa que meu pai, ele falava, eu não entendo por que no Brasil não tem ferrovia. E aí esses pequenos cursos, né, que estão sendo desenvolvidos, eu fiquei encantado. Então, eu acho que o carinho, né, de ir lá, né, com o pessoal para fazer esse trabalho, vamos dizer, vem de berço, né? E é isso, a gente está mobilizando os legendários, somos em Minas, a gente deve ter um grupo, temos, né, um grupo bem forte, né? A gente está com a ideia de levar uns 200 legendários com suas famílias. E aí a movimentação tá bem legal, o pessoal tá confirmando, né, as presenças. Então, acho que vai ser uma festa familiar bem, bem bacana. E incentivar, né, essa... Eu acho que nem foi dito lá na outra
a tomada lá dos trilhos, né? Então, a tomada de uma maneira diferente, né? Com carinho, com a família, com as crianças. Eu já estou até imaginando a cena. Mas é isso aí, a gente está dedicando para a festa ficar bonita lá. Muito obrigado, Castro Neto. Só uma palhinha rápida sobre os legendários. Nós somos da montanha. Interessante que o meu batalhão no Exército era montanha. Nós somos da montanha, mais ou menos 40 quilômetros que a gente anda pelas montanhas, e o nosso lema é dar a nossa vida pelos nossos amigos. Por isso que eles vão estar presentes lá, né? Porque é algo muito importante e nós queremos participar. Esse é o nosso chamado, né? O chamado de Jesus para a nossa vida, amar os outros, né? Então, isso é algo importante. Então, Ricardo Coutinho está ajudando também. Eu creio que nós já temos uma estrutura boa. Queria pedir que a gente continuasse conversando, né? Preparando para esse dia. O nosso querido Gerson de Moraes pede a palavra. Nós já temos também conosco o Petras Amaral Santos. Ele falará logo após sobre também o Business Head da Marco Polo Railway. Olha que coisa chique, não é? O Marco Polo entrou com tudo, não é? Nas composições, entrou com tudo numa espécie de um veículo, né, diferente, sobre trilhos, que não tem, ele vai explicar para nós, não tem o peso das composições mais antigas, não é? É um veículo mais leve. Depois o Petras vai explicar para nós, mas imagine, né, a Marco Polo, que faz esses ônibus bonitos, né, essas carrocerias bonitas de ônibus, entra agora, referendando o que o Castro Neto falou agora, entra com tudo nas ferrovias, né? Então, nós estamos gostando, nós temos revolução ferroviária, retomada da linha do Belvedere, hein? E agora nós temos essa evolução tecnológica, né, querido César Mori? Um ambiente, graças a Deus, né, um marco legal preparado para isso. Vamos ouvir nosso caríssimo Gerson Aires de Moraes. O Gerson, economista, ele é o líder dessa grande mobilização na Zona da Mata, mas mais do que na Zona da Mata, porque também ele é diretor, né, do circuito ferroviário Vale Verde, não é, César? Sem dúvida. Foi a melhor decisão que eu tive até hoje. A melhor decisão do César Mori foi contratar. Obrigado. Porque o nosso Gerson é o tranquilo da Frente Ferroviária de Minas Gerais, né? Porque César Mori, André Tenuta, hein, Gerson? Só Jesus, hein? Hã? Só. Você tem a palavra, você tem a palavra. Ainda bem que tem César e Tenuta para brigar para a gente, né? Você tem a palavra, Gerson. Ah, obrigado, deputado, mais uma vez. Eles são extremamente necessários, né, deputado? Porque, através das intervenções de André, de César Mori, a gente consegue chegar mais adiante, né? Eles passam com o trator, né? Eles vêm com a motosserra e vêm limpando a área. Mas, na verdade, deputado, eu quero falar rapidamente, antes do nosso Petra, né, que é o diretor lá da Marco Polo Rail, falar... Ele também vai falar sobre esse projeto nosso de trazer esse VLT, que eu não gosto que chame de VLT. É um veículo leve sobre trilhos, mas ele tem um outro nome, inclusive o Petras vai explicar sobre isso. E às vezes confunde tecnicamente isso, algumas pessoas têm falado que esses carros é só para perímetro urbano, não são, mas o Petras vai explicar sobre isso. Mas o que eu quero falar é sobre o Olhos d'Água e o Belvedere. É que depois desse trabalho feito pela Assembleia, da Comissão, a criação da Superintendência, o Planejamento Estratégico Ferroviário de Minas Gerais, isso chamou atenção, né? E a medida provisória, o projeto de lei que abre o mercado de ferrovias para iniciativa privada de uma maneira
bem simples, né, em relação ao que era antes. Então, nós temos, por exemplo, no caso do Belvedere, nós temos outros projetos, outras empresas, outros grupos interessados em investir no Belvedere. Então, o pessoal do Belvedere pode ficar tranquilo que nós temos agora o grupo Jumbo Trilho, junto com a PHV, né, a construtora PHV, que também tem interesse nessa área em apresentar projetos, e poderia ser até em parceria com a Fundação do Elias Tergilene, e nós fazemos um trabalho em conjunto, né, porque nós temos também o Sérgio Mota, que tem trabalhado firmemente nessas ideias, e os grupos também têm esse interesse em investir ali, em financiar o que tem que ser necessário ser feito ali no Belvedere. Então, você veja, deputado, que coisa maravilhosa que está acontecendo. Nós temos os investidores, agora o que só está faltando mesmo é a liberação por parte da STU dessa área ou dos outros órgãos competentes, porque dinheiro não vai faltar, né? Ideias não faltam ali para o Bolo da Água, lá para o Belvedere. Então, nós queremos colocar então o grupo Jumbo Trilho, já estamos apresentando o projeto, vamos pedir também autorização ao Estado para podermos entrar ali e fazermos a linha até o Inhotim. Então, é um projeto muito antigo, uma luta muito antiga, então nós também temos grande interesse em entrar nessa área e investir nisso no turismo e fazer esse parque linear tão sonhado aí pelo povo do Belvedere. Era isso. Agora eu gostaria de ouvir aí nosso Petras, né, que é o diretor da Marco Polo. Eu acho que ele tem coisas muito interessantes, e nós estamos trazendo esses carros para Viçosa, viu, deputado? Nós estamos adquirindo 6 composições de 2 carros e vão vir para Viçosa para fazer o trabalho em intercidades e o de turismo e também o perímetro urbano de Viçosa. Gerson, eu queria, nessa fala sua inicial, que você nos contasse também sobre a chegada das 4 locomotivas, o alto de linha e o vagão doado pelo SESC, oriundos lá de Gruçaí, em Campos. A chegada ficará em Viçosa, ficará na Universidade Federal, ou ficará em Cajuri? Você poderia dizer para nós em que dia que chegaria e qual que é o próximo evento na região aí, ferroviário, e sobre todas essas novidades? Por favor. Bom. Ah, sim. Muito obrigado, deputado. É uma festa, né? Nós estamos vivendo um momento de muita felicidade, viu, deputado? Com o interesse do Grupo Jumbo Trilho, eles vão fazer um investimento na linha mineira, eles já pediram autorização junto ao governo do Estado para o investimento na linha mineira, eles querem recuperar a linha mineira e explorá-la para o turismo, transporte intercidades, transporte urbano de passageiros, né? E também cargas, né? Esse é o interesse do Grupo Jumbo Trilhos, do qual eu estou hoje representando. Apesar de estar como presidente do Circuito Turístico Serras de Minas, nós estamos representando esse Grupo Jumbo Trilhos. E diretor do Circuito Vale Verde, não é? Também. O meu querido César Amore está aí, né? O meu presidente, me ensinou tantas coisas. A gente tem assim, uma paixão muito grande pelo que está acontecendo, porque a gente viu os anos de trabalho e dedicação desse povo, que agora está surtindo efeito, né, César? É uma bênção de Deus, nós somos muito gratos a Deus, porque a gente entende que tudo isso que está acontecendo é um presente de Deus para os ferroviários, é um presente de Deus para as nossas vidas, e estamos chegando no final, né, César Amor? Exatamente. Deus se lembrou de nós antes de nos levarmos, então nós estamos muito felizes, viu, deputado? E esse trabalho que a Assembleia realizou foi fundamental para chamar a atenção de investidores internacionais. Eles estão entrando com muito dinheiro, deputado. Nós vamos anunciar dia 20 de novembro, na cidade de Cajuri, onde nós teremos a chegada das máquinas. Elas devem chegar devem começar a chegar amanhã, sábado, segunda, terça. É um processo mais lento, deve levar uma semana, porque são 8 unidades, né, para serem transportadas. Então, são 3 locomotivas, sendo 2 uma eletrodiesel e a outra dieselmecânica. E uma Maria Fumaça, 260, a máquina a vapor, que nós vamos dar uma reformadinha nela, pouca coisa, que vai também ser usada no turismo.
mas o transporte mesmo das pessoas ficarão por conta dos carros da Marco Polo, que serão apresentados daqui a pouco. Essas locomotivas, deputado, foram muito importantes, porque nós vamos fazer a recuperação das linhas, que já vamos começar imediatamente. Nós vamos começar na cidade de Cajuri, que foi escolhida, porque o prefeito Ricardo, eu vou ter uma reunião agora, saindo daqui eu vou ter uma reunião com ele, o Ricardo Andrade, que é irmão do nosso deputado Roberto Andrade, né, que está nos ajudando tanto também nesse processo. Ele recuperou um quilômetro para que a gente pudesse trazer essas locomotivas, esses carros para cá, porque nós não tínhamos como colocar em Viçosa, porque eles não mexeram nas linhas. Nós queríamos ter colocado também em São Geraldo, mas lá também nós tivemos problemas com os recursos que foram para lá e o prefeito de São Geraldo não quis o projeto, então recusou o projeto. E ficou com o nosso dinheiro, esse que é o problema, né? Bom, mas essa foi a nossa mais. Graças a Deus nós temos a Assembleia aí que corrigiu rapidamente o problema e nós estamos agora resolvendo através de Cajuri. Então, nós vamos colocar esse equipamento lá, mais um alto de linha, uma plataforma, né, que é um vagão, né, que plataforma que a gente vai usar para o transporte de material, trilhos. Nós também ganhamos 12 quilômetros de linhas de trilho que estão depositados em Itabirito. Então, nós vamos reunir com a empresa Pissipass, que deve nos ajudar no transporte, juntamente com a empresa Energisa de Cataguases, que nós nos reuniremos na terça-feira, lá em Cataguases. Então, dia 20, nós faremos esse encontro numa solenidade simbólica para a reinauguração da linha mineira. E contamos com a presença do deputado João Leite, que vai fazer esses anúncios para nós, esses grandes investimentos que virão para Minas Gerais. Nós estamos comprando um grande terreno em Betim, um terreno de 4 milhões de metros quadrados. Nós já compramos um terreno em Viçosa de 300 mil metros quadrados, onde vamos construir a escola ferroviária, que é uma parceria entre a Secretaria de Infraestrutura, o nosso Fernando Marcato, né, o nosso secretário, sonha em fazer essa escola. Então, nós vamos fazer essa escola, vamos entregar à comunidade, ela será uma escola totalmente grátis. Nós teremos um nível médio, né, um ensino médio para técnicos ferroviários e também um ensino superior para engenharia ferroviária, e depois nós vamos repassar isso à Universidade Federal de Viçosa, também com mestrado e MBA profissional. Já trouxemos para Viçosa, já contratamos o professor Roberto Williams, que é o mesmo professor que vai dirigir a Escola de Lavras, está lá com César Mora e vai estar conosco em Viçosa também. Vamos ter um hospital do câncer, tudo dentro do projeto, vai ser um presente dado à região de Viçosa. Vamos construir uma rodoviária para a cidade, a estação do VLT, dois hotéis, alguns prédios de edificações para residentes, para professores e médicos. Eu acho que é só. Esse é o presente que estamos ganhando, deputado. Dia 20, eu gostaria que todos estivessem em Cajuri a partir das 10 horas da manhã. O prefeito vai ter uma maior honra, um maior prazer em recebê-los. Eu queria todos da comissão parlamentar Pró-Ferrovias Mineiras presentes. Nós estamos convidando o governador, mas parece que a agenda não está, mas ele vai mandar representante. E queremos também o ministro Tarcísio presente. Estamos fazendo esse esforço para fazer uma grande festa, mostrar o que a comissão parlamentar está fazendo de bom e chamando a atenção, abrindo esse mercado, o Estado de Minas abrindo esse mercado para o mercado ferroviário. Quer dizer, Gerson, que 19 nós temos Dona Eusébia e dia 20 Cajuri. Exatamente. Dona Eusébia preparados para trazer as mudas de Dona Eusébia, não é mesmo? Aquela maravilha. Exatamente. E dia 18 eu estarei na Assembleia Legislativa da Bahia, em Salvador. E fazendo isso tudo, fazendo isso tudo de carro, de avião, nós precisamos rapidamente desse trem. E dia 19 só vai sair em Teixeiras à noite. E o povo aqui quer recebê-lo, Teixeira. Dia 19 à noite. Ok. Tá bom. Vamos. Não. Obrigado, Gerson. Vamos ouvir o nosso Petras Amaral. Olha que espetáculo aí. É o expositor, business head da Marco Polo Railway. Você tem a palavra. Bom dia, deputado.
Bom dia a todos. Bom dia, Gerson. Agradecer primeiramente o espaço aqui, poder estar participando desse encontro e a honra que nós temos como indústria nacional de estar vendo e participando diretamente nesse movimento que Minas Gerais é protagonista, né? Que é a revitalização dos sistemas ferroviários no Brasil, principalmente entre as pequenas e médias cidades. Isso é muito importante, né? Dentro dos sistemas, todo mundo lembra, as grandes ferrovias, elas tinham esses ramais funcionando com os ramais principais, e hoje Minas Gerais retoma isso de forma protagonista no Brasil. Um parabéns aí a todos por todo esse esforço aí que vocês vêm fazendo. Bom, eu vou... há 2 anos atrás, nós recebemos a visita aqui na Marco Polo do prefeito de Viçosa. Nós já temos esse contato com Minas Gerais há um bom tempo, onde Viçosa já buscava por uma solução que atendesse à necessidade da cidade em termos de transporte de passageiros e também que fosse um veículo mais nacionalizado, um veículo com uma manutenção mais adequada às nossas vias, né, que não precisasse sempre ter que buscar um material estrangeiro. De certa forma, isso nos estimulou naquela época. Nós já tínhamos desenvolvido um People Mover, esse que vai para Guarulhos agora, com a empresa Aeromóvel, onde nós tivemos o primeiro lançamento em 2017. E de lá para cá, nós desenvolvemos, então, essa solução que é chamada de Prosper, que eu vou apresentar aqui, que, na verdade, é um veículo intercidades, né? Muito adequado às necessidades aí que, recentemente, o Gerson, então, nos trouxe, né, para a cidade de Viçosa, né? Então, nós tivemos esse contato há 2 anos. Recentemente, o Gerson, representando aí o grupo Jumbo Trilho e pelo todo o caráter dele e a importância do trabalho dele, começou a tentar entender qual seria um material rodante adequado para essas vias. E nós fizemos esse estudo, né? Então, esse estudo é o que nós vamos trazer aqui para que todos conheçam e como que uma indústria nacional, né, está resolvendo esses problemas na forma de um material rodante. Então, aqui, essa apresentação, ela tem um vídeo dentro. Se não passar aqui, eu posso compartilhar a tela. Nós fizemos uma proposta inicialmente, né, para a cidade de Viçosa, mas que ela serve para vários ramais, né, ela tem uma capacidade de atender a toda a região. Podemos passar mais um aqui? Eu acho que eu estou sem o controle só. Isso. Eu trouxe aqui um slide só para esclarecer alguns pontos, né, que é relativo a essas dúvidas que sempre surgem, que é um VLT, que não é um VLT, né? Então, hoje, no Brasil, nós temos dois VLTs, né, que é o chamado TRAN, o TRANWAY. A gente vê muito na Europa, né, esse tipo de produto, que ele é extremamente urbano, né, ele tem vagões curtos, geralmente em torno de 6 metros, é um piso baixo e é 100% elétrico, com catenária, né, ou com o sistema do solo, né, mas que também faz a função da catenária. Então, esse é o VLT tradicional, esse que a gente está vendo aqui acima. Esse produto que a gente desenvolveu e o foco dele, nós temos um produto completamente diferente, mas que ele ganhou a terminologia do VLT através de alguns produtos que a CBTU, né, começou a desenvolver, principalmente para o Nordeste, né, que o conceito é o do veículo leve, o light rail, né? Então, o VLT seria um veículo leve sobre trilhos, um light rail. E a CBTU batizou de VLT, mas na verdade, né, então isso hoje a gente tem em várias cidades do Brasil, né, Recife, Maceió, Natal, João Pessoa, né, temos os VLTs da CBTU e da Metroforta, né, Fortaleza, Sobral, Cariri e finalmente em Teresina. Estamos falando do mesmo tipo de veículo, né? Então, o que esse veículo tem como características principais? Tem vagões de 18 metros, né, aproximadamente, são vagões compridos, raios de curva grandes, né? não é esse veículo curto e pequeno acima, né? E ele entra nessa classificação no Brasil
né, por justamente essa questão aí de ter sido batizado de VLT. Mas, na verdade, ele é um veículo de piso alto, né, tem acesso por plataforma, né, ele serve a versão turística em intercidades, que o VLT acima, não, né, o tramway não tem essa vocação, ele é urbano, né, e, como eu falei, ele é utilizado hoje em vários sistemas no Brasil. Aqui embaixo vocês podem ver, eu vou mostrar agora aqui um vídeo, que é o nosso produto já, que está fazendo os testes finais de comissionamento em Bento Gonçalves, Carlos Barbosa e Garibaldi, que é uma rota onde hoje tem uma Maria Fumaça, né, é muito similar às vias aí, aos ramais de Minas Gerais, e a gente já está em, praticamente já finalizou todo o comissionamento, né, todo já o Gerson, nós estamos procurando, e a gente preparando essa apresentação, a gente também convida a todos a virem visitar esse produto, que hoje está apto a receber visitas, a podermos demonstrar melhor na prática o trem. Né? Então, o nome dele é Prosper, ele é um produto de piso alto. Como eu falei, o VLT foi batizado a partir desses sistemas criados principalmente no Nordeste, mas ele é totalmente adequado então, às necessidades, né, de Minas Gerais. Ele pode vir com propulsão diesel hidráulica, pode vir com propulsão mista, né, híbrido e até 100% elétrico, se for o caso, né? Normalmente, se usa uma propulsão diesel hidráulica ou diesel elétrica. Ele tem capacidade de atender... Petras, só te interromper rapidamente. Nós tivemos uma audiência recente com a CEMIG e GASMIG falando de tracionar por gás. E, recentemente também, nós tivemos aqui a Caterpillar e a Wabtec também falando em baterias. Fala um pouquinho mais sobre a tração deste veículo, não é? Para além do diesel, quais as outras possibilidades, por favor? Pois não. Então, gostaria também de mencionar que eu tenho aqui comigo toda a nossa equipe técnica. Temos aqui o seu Haroldo, ele é o engenheiro ferroviário responsável pelo projeto, o Marcelo Campos, que é o gerente de planejamento, e o Maurício Cardoso, né, da área comercial. Então, qualquer dúvida técnica, eles vão poder esclarecer. Basicamente, essa propulsão elétrica, ela exige a catenária, ele vai ter um sistema de baterias, né, que vão fazer o armazenamento e vai ter um motor 100% elétrico, no caso dessa versão. A versão híbrida é o que eles chamam de bimodal, né? É um sistema diesel e elétrico operando alternadamente, né? Com as baterias e capacitores. Né? A gente chamaria assim de híbrido, porque o motor a diesel vai ter simplesmente a função de ser acionado quando ele está entre as cidades. Né? Por exemplo, a gente pode optar por aproximar das estações com zero emissões, no caso dessa versão mista. Ela é bem interessante. E a diesel é a versão mais tradicional, né, do motor diesel hidráulico. Então, para nós, Petras, é muito importante que esse veículo, especialmente no arranque dele no Belvedere, como nós temos a jusante da linha, um manancial de águas que abastece o bairro Belvedere, o bairro Olhos d'Água, três hospitais... É importante que não tenha lançamento de efluentes de diesel nesta altura, porque, na verdade, a linha que passa nesse bairro Belvedere, ela está na área de amortecimento do manancial, e mais abaixo nós temos a área de recarga do manancial. Então, é sensacional. Gustavo Machado está me lembrando de convidar mesmo a Marco Polo para investir em Minas Gerais, porque a Assembleia Legislativa de Minas Gerais votou a lei que concede benefício fiscal às empresas que investirem nas ferrovias no estado de Minas Gerais. Trilho, dormente, as locomotivas, né, a composição, é tudo com isenção de impostos em Minas Gerais, atraindo as empresas para investir aqui. Desculpe ter interrompido, mas continue, por favor. Não. Pois não, muito bom, a gente tem estudado isso sim, o Gerson inclusive nos passou esse tema, é um feito, né, porque sai na frente
de vários estados do Brasil, e a gente está estudando, sim, esse benefício, né, e como que a gente pode, inclusive, com isso, impulsionar, né, essa revitalização toda que vocês vêm fazendo. Tá? Esse veículo é bidirecional, né, ele tem, então, duas cabines, né, geralmente ele tem dois vagões, pode ter três a quatro, eu vou mostrar aqui. Ele atende a todas as bitolas, né? A maioria das bitolas hoje no Brasil que estão sendo revitalizadas são métricas, mas ele pode atender as outras bitolas também. Né? Passando mais um slide. Estou sem o controle, deixa eu ver se eu consigo passar daqui. Não estou conseguindo. Eu posso compartilhar daqui a apresentação do meu computador? Aí, então. Aqui a gente gostaria de passar um vídeo, tá, para vocês conhecerem na prática, né, como que vem sendo esse comissionamento. Aqui é uma estação em Garibaldi, onde ele para durante esses testes. Nós já estamos testando há mais de um mês e vamos finalizar os testes agora a partir do dia 10. Então, aqui dá para ver imagens. Eu vou rapidamente tentar... não vou conseguir compartilhar, né? Não tem problema. Esse vídeo eu posso encaminhar para vocês, né? Ele vai demonstrar o veículo na via, né? E nessa operação que vai iniciar após o teste de comissionamento. Eu poderia compartilhar aqui. Eu acho que ela é interessante. Então, eu vou rapidamente aqui para nós não perdermos muito tempo. Eu vou passar o vídeo. Que é o Prosper VLT, então, já na via, fazendo esses testes. Só um minuto. Aí. Então, esses testes dinâmicos, eles finalizam a etapa de testes estáticos, né, para o cliente. É um cliente de turismo, a Jordani Turismo. Ela opera hoje a Maria Fumaça, em Bento Gonçalves, e ela vai ter outras operações turísticas no Rio Grande do Sul. Né, e a via, simplesmente, ela está emprestada para a gente finalizar os testes dinâmicos. Aqui é a cabine, né, o veículo está totalmente à disposição de vocês para uma visita, para conhecer fisicamente, poder fazer um passeio lá na região e conhecer principalmente as características do produto, né? De assentos, de facilidade de manutenção, né? Experimentar o conforto dele também, de ruído. Então, aqui é isso que eu gostaria de compartilhar, até para ficar um pouco mais visível aí o produto. Tá? Então, passando aqui dessa etapa, a gente vai trazer aqui alguns dados que a gente já mandou, esse material já fica dentro desse material, são dados mais técnicos, de rampa máxima, de raio de curva, né? E principalmente aqui trazer para vocês, né, como é que funciona hoje a capacidade, né? Então, para um veículo 100% nacional, né, nós temos hoje possibilidade de transportar até 760 passageiros com uma versão de 4 carros, aqui uma composição urbana, na mesma composição intercidade, 280. Então, nós temos aí, em média, entre 50 a 70 passageiros por vagão, né? Vai depender do layout, do tipo de assento, mas é uma ótima capacidade, né? Muitas cidades têm usado, né? A gente tem conversado muito sobre isso com vários clientes, essa versão de 2 carros. Por quê? Ela é mais versátil, né? Eu posso usar em horário de pico um acoplamento dessa composição com mais 2, tendo 4 vagões, e em horários que não são de pico, eu uso, né, um headway maior com essa composição de 2 carros. Isso me dá uma economia melhor na operação. Né? Então, aqui vocês veem que o Prosper, ele pode atender turismo, intercidades e urbano. Né? Então, aqui vai mudar simplesmente o tipo de assento e o layout. Né? E normalmente mudam as portas, né? As aberturas para cada cidade. Aqui a gente tem desenhado aí com Sosa uma proposta, né, para a versão intercidades turística, né, bastante adaptada então à necessidade. Como que a gente trabalhou então, né? É um veículo aqui, dando um exemplo, né?
cada cidade vai poder demandar, de acordo com a sua, seu número de passageiros hora sentido, a sua estudo de demanda, né? Então, a gente customiza. Vocês veem que esse produto é 100% nacional, somente o motor vem de fora. Nós temos um nível de localização aqui em torno de 90% no Brasil. Isso dá um pós-vendas, uma assistência técnica que garante, né, toda uma tranquilidade. Nós temos empresas grandes hoje que se interessaram pelo modelo de negócio da Marco Polo por isso, porque a gente tem o suporte, né, garantido, né, tem uma capilaridade hoje no Brasil e na América Latina. Então, aqui ficou com uma capacidade de 122 passageiros sentados, tem espaço para cadeirante, tem dois ar-condicionado por carro, ou um, se for o caso, já supre. Aí nós temos duas portas pantográficas também, estilo rodoviário, cabines, né, para fazer o bidirecional, uma por vagão, né, retrovisores com câmera, o motor, o power pack fica todo integrado na parte de baixo. Né. Aqui vocês veem que a gente pode, né, fazer a customização que for necessária, os porta-pacotes com espaço para o cadeirante. Nós temos aqui um sanitário 100% acessível, é um dos primeiros do Brasil a dar esse nível de acessibilidade no trem. Né? E as poltronas aqui a gente pode girar, né? Pode fazer uma composição para a família viajar junto, né? Ou fazer no sentido de marcha. Então, a Marco Polo ela trouxe a expertise que ela tinha, né, da carroceria na customização, mas o produto metro ferroviário, ele atende normas ferroviárias. Tá? A gente não é um ônibus sobre truques de estrada. Né? Ele é um produto que atende normas, ele tem um ciclo de vida alto de 30 anos, né? Tem anti-chama, tem todo o atendimento das normas ferroviárias. Então, aqui tem um exemplo para Viçosa, né? 122 passageiros sentados, levando 66 passageiros sentados no carro tração, né? Duas portas por vagão, e aqui também o espaço para o sanitário, dando acessibilidade para o cadeirante, né? Com 56 passageiros sentados no carro reboque. Né? Posto para o cadeirante, né? O sanitário. Né? Então, aqui dando um exemplo de um layout, né? Para a cidade. Aqui a gente pode fazer a pintura adesivagem personalizada para Viçosa, nós já demonstramos isso, né? Isso é uma coisa que a empresa faz hoje em todos os seus segmentos. Né? Então, aqui demonstrou assim, que a gente, né, fez um estudo inicial, mas que, né, já começa a virar uma realidade aí com o grupo do Trilho para realmente uma aquisição, né, uma implementação futura nesses ramais novos que estão surgindo. O que nós queremos dizer é que aqui essa solução ela é muito interessante porque ela atende tanto o turismo como intercidades. Então, não se perde, né, a capacidade de transporte, né? Eu posso operar, né, essas linhas com o mesmo layout, né? Então eu posso ter um aproveitamento no final de semana diferente, eu posso fazer um serviço regular, né? E também, eventualmente, eu posso ter um layout urbano, né? Que são outros tipos de poltronas que a gente pode estudar também, circuitos, né, de maior número de passageiros, como eu falei aqui, podendo levar até 760 por composição. Nós vemos que esse conjunto aqui, que muitos países ele é chamado de DMU, né, que é o Diesel Multiple Unit, né, ele já é um conjunto consagrado. Então, a Marco Polo ela não está arriscando, ela não está fazendo um produto inovador ou que vai colocar em risco. Não, é um conjunto consagrado já. Hoje, né, nós temos mais de 13 mil DMUs rodando no mundo, né, com esse conjunto de motor e freio. Nós temos o freio da Knorr e o motor da Voit, são empresas já consagradas aí no segmento ferroviário. Então, a gente traz uma solução segura, né, rápida de produzir também, a Marco tem essa versatilidade, né, e podendo atender a todo o Brasil. Né. Hoje, o Brasil é carente de soluções desse tipo, e a Marco Polo viu nisso uma oportunidade, né, de ela ter uma fábrica de trens aberta também no Brasil, né, produzindo esse tipo de veículo. Nós temos outros veículos que eu não trouxe aqui, que é o People Mover para aeromóvel, né, que são produtos de via elevada. Temos vagões e carros de passageiros também. A
gente vai produzir vagões agora de 23 metros, em linhas similares às da Vale do Rio Doce, aí que tem a linha Vitória-Minas, por exemplo. É, nós temos capacidade de produzir esse tipo de vagão, de passageiros puxado por locomotiva. Então, nós estamos nos preparando para produzir, ter uma indústria nacional forte e, se pudermos contar com a demanda de Minas Gerais, vai ser muito bom, porque vai ser um belo case aí, né, de operações nacionais ressurgindo e indústria nacional fornecendo. Imagina se nós conseguirmos ir nesse caminho. Então, gostaria muito de agradecer a vocês aí pelo espaço. E ficamos abertos aqui, eu e toda a nossa equipe técnica, a perguntas. Estou escutando. Ah, pois não. Terminou a apresentação, Petros? Sim, a ideia era fazer uma apresentação resumida. Sim. E a gente poder abrir um espaço aqui também para perguntas. Tá bem. Né? Que sempre esse é o mais importante para nós. Né? Uhum. É bom, poder nosso... trocar informações e atender as necessidades aí de vocês. Muito obrigado, Petras. Nós ficamos muito motivados aqui. Nosso vice-presidente, deputado Gustavo Mitre, o Birajara Pires Glória teve que sair, mas estamos muito impressionados e admirados com o trabalho da Marco Polo, viu? E queremos adiantar mais essas conversas, desejando, nós temos muitas possibilidades aqui. Nós temos também, nesse momento, muitas linhas que não vão ser mais utilizadas e nós poderemos usar muito. Nosso caríssimo César Mori vai ter a palavra agora e ele estava aqui o tempo todo, muito animado, conversando, e ele é, junto com outros empreendedores do sul de Minas, um dos que criou a Ferrovia Sul Mineira, uma ligação de Varginha com Lavras, com Três Corações também, com a possibilidade mesmo de um trem turístico chamado Expresso do Rei. Então, vou passar a palavra para o César Mori, diretor do circuito, um dos líderes da Frente Parlamentar de Minas Gerais, para que ele fale e também tenha a possibilidade de fazer algum questionamento. E queria pedir, então, aos outros que estão acompanhando, se tiver alguma pergunta, manda aí uma mensagem aqui, que o Márcio Rezende, meu chefe aqui na comissão, ele vai ter acesso e chamar minha atenção para passar a palavra para aqueles que desejarem fazer algum questionamento. Tem a palavra nosso caríssimo líder ferroviário, César Mori. Bom dia, João. Bom dia, Gustavo. Bom dia, todos que nos acompanham. É muito importante esse momento que nós chegamos hoje, até com as palavras do Gerson, a gente vê que a luta não foi em vão. A gente conseguiu reunir várias empresas, várias pessoas, várias lideranças em torno de uma perspectiva, em torno de ideias, né, e de sonhos. Eu acho que esse momento que nós estamos vivendo agora, principalmente pelo trabalho da comissão, do João, do Gustavo, a liderança deles foi muito importante. Eles parecem até irmãos, os dois. Tão bonitos os dois. E eu acho que foi muito importante a gente começar essa luta juntos, né, João? Porque somou e a gente chegou onde nós chegamos hoje. O Gerson, há pouco tempo, me falava dessa empresa que está investindo lá em Viçosa, a Jumbo Trilhos, e eu acho que a chegada deles é realmente uma provisão divina, porque chegou no momento crucial, onde a gente precisava realmente desses investimentos, precisava de empresários que tivessem essa visão para a ferrovia, e da importância que a ferrovia vai ter no país a partir de agora. Porque lá em Viçosa, numa das reuniões que eu fui com o João Leite,
Nós estivemos participando lá, o João Leite faz que o Zé Oswaldo estava lá, estava uma série de empresários lá. Eu já havia dito que uma ferrovia como essa que passa em Viçosa, a Ferrovia Mineira, com quilômetros de extensão completamente abandonada, isso é um absurdo, isso é um disparate, isso é um desperdício. E Minas Gerais nunca sonhou que ia estar numa situação dessa. Então, eu acho que o momento certo, e essa empresa Jumbo Trilho, ela chega no momento em que, no momento correto, em que nós precisamos realmente desses investimentos, e a gente aqui, obviamente, como o circuito ferroviário lá de Viçosa, junto com o circuito de, Serra de Minas, precisa realmente dessa chegada, dessa pegada, e a gente aguarda também aqui, no sul de Minas, essa chegada, para a gente poder também tocar os projetos aqui, assim como aqui na região de Belo Horizonte e outros projetos que a gente tem em mente. A questão mais importante que eu acho hoje são os projetos que a gente precisa realizar. E uma outra coisa que tem incomodado bastante é que o trem, o primeiro projeto que nós temos, que é o projeto de Lavras a Varginha, passa em Três Corações. E houve algo tenebroso nesse meio tempo, é que a estação, há pouco tempo, a gente havia solicitado do DENIT a cessão dessa estação, porque o trem sai de Lavras, passa em Três Corações e vai até Varginha. E a estação foi completamente dilapidada. Ela estava impecável, essa estação. Você sabia disso, João? A estação de Três Corações, ela estava... Era só pintar a estação e ela estava pronta. Mas houve um problema no meio do caminho e hoje a estação ela se encontra em frangalhos. Vai ser mais dinheiro público ou dinheiro privado investido para recuperar uma coisa que não precisava. Então, a gente fica revoltado com certas coisas e eu acho que isso é algo que não deveria ter acontecido. E nós estamos também apelando para o DENIT e para a própria Ferrovia Centro-Atlântica, né, a VLI também, que... resolva essa situação, porque a estação ela deveria estar com o circuito ferroviário, a gente poderia ter feito uma parceria com a prefeitura, a estação não teria que ter sido passada para a prefeitura, porque eles não utilizaram a estação, abandonaram a estação, e os andarilhos e os desocupados tomaram conta, botaram até fogo na estação. Então, eu acho isso uma perda de tempo e de dinheiro. Então, eu vou reforçar o nosso pedido no DENIT, para que seja resolvido isso, e é que a VLI recupere essa estação, que ela não deveria ter sido abandonada. E nós chegamos num momento em que quase na linha, a VLI vai recuperar a linha, já tem prazo para isso, e a estação está lá em frangalhos, quer dizer, eu acho que é um absurdo. E a gente espera que essa estação seja recuperada. Eu fico muito feliz que o pessoal do Belvedere também começaram a se movimentar, porque há pouco tempo a gente recebeu a notícia de que a linha de Lavras ela pode ligar, inclusive, pode chegar a ligar até Nova Lima, e vai passar por ali. E isso é uma possibilidade. A gente vive tempos hoje em que a ferrovia ela pode voltar a comunicar uma cidade com a outra, e não simplesmente ver trens passando pelas cidades e não trazer nada, não levar nada, e não fazer nada, a não ser incomodar. Eu acho que o momento certo agora que nós estamos vivendo, é essa questão do retorno da ferrovia intercidades. Uma das propostas que eu já tinha falado isso com o Marcato, que eu acho que ele pega muito nisso também, que é o trem intercidades, tanto de passageiro como de carga. São os trens mistos. Você leva pequenos vagões que podem levar cargas pequenas de uma cidade para outra, e aí você beneficia as cidades, não passa somente incomodando o trânsito, mas você traz benefício. Isso é ferrovia. A ferrovia ela tem que trazer o desenvolvimento, tem que trazer geração de renda. Eu acho que isso é importante. E, ao passo que isso começa a acontecer, vai mudar a realidade de Minas Gerais novamente. Então, eu acho que isso é que é importante. E a gente começou com ideias, e hoje a gente vê que as ideias estão se tornando realidade. E, quando a sociedade começa a enxergar que uma coisa ela é benéfica e que ela está precisando de impulso, as coisas mudam. Mudam rápido. E eu acho que está todo mundo de parabéns. Eu vim aqui hoje mais para ouvir do que para falar. E está todo mundo de parabéns.
Muito obrigado, caríssimo diretor do circuito, César Mori. Os Mitre, eles têm que ser estudados pela NASA, não é? Já passou por essa casa o nosso querido Silvio Mitre, e agora está o sobrinho aqui, Gustavo Mitre, e eu pergunto para ele, Gustavo Mitre é o vice-presidente dessa comissão, viu, Petras? E eu pergunto para Gustavo Mitre, nosso vice-presidente, você acha, Gustavo Mitre, que esse comboio aí da Marco Polo poderia rodar de Lavras, Varginha e Três Corações? E responde os Mitre, que tem que ser estudado. Esse comboio pode passar em qualquer lugar do mundo, João. Então, tem a palavra, essa inteligência das montanhas mineiras, meu vice-presidente Gustavo Mitre. O João só pode estar brincando, né, César? Porque uma pergunta dessa, eu acho que um bebê responderia, né? Mas, ó, ao pessoal da Marco Polo aí, parabéns. Parabéns. A cada dia que passa, a cada intervenção que alguém faz nessa nossa comissão Pró-Ferrovias, eu tenho mais certeza de que estamos no caminho certo, que é a volta aos trilhos do nosso país, né? Parabéns, César, pela garra com que defende e o entusiasmo às linhas férreas, seja de passageiro, turístico ou de cargas. E reitero, a cada dia que passa, tenho mais certeza que estamos no rumo certo, né? Muito obrigado, nosso vice-presidente. Está vendo como é que ele acaba com o presidente dele? Que pergunta é essa, presidente? Onde que anda essa obra-prima? Ele falou que isso é sonho fantástico. É sensacional, não é? Vamos ouvir agora o Gilson Jesus Vieira, diretor executivo do Grupo Promoção Social e Ambiental, lá de Salvador, da Bahia. Você tem a palavra, Gilson. Alô, pessoal, bom dia. Me ouvindo aí? Ouvindo bem, ouvindo bem, Gilson. Ah, ótimo. Primeiramente, eu queria agradecer ao convite, meu amigo, nosso amigo César Mori, esse grande guerreiro, parabenizá-lo. Ao deputado João Leite, toda a equipe, e também comemorar, né, junto com todos os simpatizantes, colaboradores, dessa causa, que é uma causa encantadora, magnífica e uma causa justa pelo nosso país, que é a nossa ferrovia. Eu me sinto contemplado também, porque, além de ser diretor executivo de um grupo ecológico Germe, né, promoção social e ambiental, mas também há 35 anos eu coordeno a Sociedade Nacional Movimento Trem de Ferro e Projeto Verde Trem. Então, nós temos uma coisa em comum, que é uma luta antiga, mas que, com essas atividades, com essa comissão parlamentar para a ferrovia, a gente sente também contemplado e esperançosos que o Brasil está inaugurando um novo marco para a história do transporte terrestre, a nossa ferrovia, nossos trilhos. Então, eu queria mencionar inclusive, três fatos. A vinda do deputado João Leite na Bahia, no 18, eu gostaria, deputado, se fosse possível, a gente se encontrar pessoalmente, lá rapidamente na Assembleia, até para comentar algumas coisas e algumas propostas, né, de realização. Por exemplo, nós temos uma parceria, com nosso amigo César, de implantar o trem Bahia-Minas, tá certo? A gente está tentando conseguir aqui uns carros com a Metrofor, os carros que estão sendo doados, e além de outras possibilidades, e ainda temos a questão da Marco Polo, né? Então, assim, existem várias alternativas, propostas, que a gente pode estar conversando e robustecendo essa luta e essa jornada nossa, tá certo? Isso é uma ideia. Esse trem bom tem que ser Bahia-Minas, Minas-Bahia, né? Essa fusão, essa coisa parceira, solidária e promissora para o desenvolvimento da nossa região, nosso país. A ferrovia precisa ser estabelecida. E a Marco Polo, eu queria falar um pouco aqui
atuação aí da apresentação do senhor Petras Amaral, que a gente solicita, faz um convite, ou vê como é que faz aqui em Salvador, uma apresentação, uma reunião, porque aqui que acontece? Nós estamos vivendo uma angústia muito grande, porque a opção aqui de restabelecer o transporte na região ferroviária, aqui no subúrbio, né, na Baía dos Santos, de retirar uma ferrovia para colocar monotrilho, tirar uma ferrovia, trilhos, ferro para botar pneu. Então, nós estamos nesse dilema. Inclusive, nós vamos ter uma audiência dia 9 agora. Eu vou disponibilizar mais tarde, logo a seguir, o link dessa audiência, que vai tratar sobre isso. Até porque a obra não começou, era para começar em junho, não começou, não tem financiamento garantido. E a gente está pensando em fazer uma parceria com o governador, propor uma alternativa. Onde tem a ferrovia, que está sendo arrancada os trilhos, a gente colocar um sistema desse no Marco Polo, por exemplo, que é nacional, que é rápido de conseguir, que é mais viável, preservar os trilhos, porque com os trilhos preservados, nós vamos ter uma resposta rápida para a comunidade em termos de transporte de passageiros, né? Digno, rápido, confortável, confiável, além de estender para os municípios. Além de preservar a linha, nós temos a ligação do Porto Salvador, que pode ser estabelecida para o transporte de contêineres. Então, nós não podemos perder tudo isso. É um desserviço arrancar os trilhos. Inclusive, é crime. A gente não conseguiu barrar nem com a PGR, nem com a Defensoria Pública, Ministério Público Estadual, Federal. Não conseguiu barrar esse crime. Nenhum lugar do mundo vai retirar trilho para colocar monotrilho. É um desserviço, é um atraso. Então, eu fico muito feliz nessa audiência agora, estar participando. Agradeço pelo espaço. Eu queria só comentar a questão do trem regional de passageiros, que é o Marco Polo vindo com essa ideia. Inclusive, eu fiz uma pergunta aí para o Petras Amaral, se existem estudos para também ser aplicado a energia solar nos veículos, energia limpa, bem mais limpa, inclusive, assim como a eólica, mas que no futuro a gente pode ter veículos tracionados com energia solar, né? Que é uma questão futurística que já está sendo aí utilizada. E para a gente vai ser interessante, porque a gente não pode perder o caminho da história, né? Temos que ativar a ferrovia, e eu acho que é importante. E essa audiência, parabenizá-los aí. E do deputado João Leite, espero que no dia 18 possamos encontrar pessoalmente, um prazer muito grande, a gente comentar esses fatos todos pessoalmente. Agradeço a oportunidade, muito obrigado. Um abração em César Mori. Vamos lá. Muito obrigado, Gilson. Estive recentemente na Bahia, em Teixeira de Freitas, uma reunião impressionante, muito grande, com apoio muito grande do prefeito aniversariante de hoje, Silvio Ramalho, lá de Caravelas. E, com muito prazer, vamos conversar, sim, em Salvador. Estou à sua disposição para que a gente possa continuar nessa luta juntos. Queria... Não sei se ficou alguma pergunta para o Petras Amaral. Eu concedo a palavra para ele fazer as considerações finais, dizer da satisfação da comissão. Vou levar essa conversa para o secretário de Infraestrutura do Estado e essa grande possibilidade, não é, de aproveitarmos esse trabalho tão... tão bonito, né, e eficiente, feito pela Marco Polo. Agradecer aí os outros participantes da Marco Polo, parece que o Haroldo Moraes, também o Maurício Cardoso Silveira, né, são esses também que estão participando. Eu concedo a palavra ao Petras para suas considerações finais. Muito obrigado, deputado. Nós... Então, atenderemos ao pedido aí do Gilson, que solicitou no chat e também na fala dele, de fazermos uma apresentação para a Bahia. Com certeza, vamos preparar, vamos apresentar o que a gente apresentou aqui hoje como uma solução, principalmente para os subúrbios. Acho que isso que ele comentou aí é um ponto importante. Basta se revitalizar alguns ramais e colocar um material rodante novo, que a população fica bem atendida. E o Brasil precisa entender isso. Um propósito nosso, deputado, da Marco Polo, apesar de ser uma empresa, nós pretendemos viabilizar os sistemas sobre trilhos no Brasil. Isso que o Brasil está precisando é viabilizar os sistemas ferroviários, né? Nós temos muitas barreiras hoje, e uma delas é o próprio material rodante, né? Quer dizer,
às vezes muito complexo, ou muito caro, ou importado. Então, nós fazemos parte desse movimento de forma indireta, vamos dizer assim, né? Mas tudo que nós pudermos desenvolver nesse material rodante que viabilize e torne acessível para as cidades, a gente já está nesse caminho, né? E dizer que, a última pergunta ali, se temos soluções com energia solar, nós temos algumas parcerias com empresas, mas a energia solar ela abastecerá alguns subsistemas, né? Ela não consegue fazer a tração do veículo total, né? Como um todo, mas ela pode servir para alimentar o ar-condicionado, né? Ou alimentar outros subsistemas de carregamento interno ou de luzes. Isso a gente já desenvolve hoje nos ônibus e é uma tendência. O Brasil tem muito sol, e então vejam como é um campo aberto, né, para inovação, e o que a ferrovia, como a indústria nacional, pode trazer junto com a vontade política e com o protagonismo de cidades aí como Viçosa e Minas Gerais. Então, eu gostaria muito de agradecer a participação. A nossa equipe aqui ficou à disposição aí também para qualquer dúvida mais técnica, e dizer que estamos muito honrados aí de participar desse movimento. Muito obrigado. Muito obrigado, Petras, e obrigada à equipe da Marco Polo. Obrigado pela atenção com a Assembleia Legislativa de Minas Gerais. E só uma última pergunta, Petras, te aproveitando. Bom, primeiro uma afirmação. Não fique preocupado com material rodante, porque aqui não paga imposto material rodante, nem os vagões não pagam imposto em Minas Gerais. Mas a pergunta é a seguinte, qual que é a autonomia, não é, deste veículo? Ok. Senhor Haroldo, vou pedir que o senhor Haroldo responda, né? Isso tem relação com o número de o consumo por quilômetro e o tamanho do tanque. Então, vou pedir que o senhor Haroldo responda especificamente essa composição de Viçosa, seu Haroldo. Bem, muito obrigado, Petras. Haroldo Moraes tem a palavra. Isso. Bom dia a todos aí, novamente. Esse veículo que a gente apresentou aí, o Prosper VLT, que é a nossa proposta aí para Viçosa, ele tem um motor, um sistema de tração Rail Pack da Voit, a empresa alemã, um motor MAN, um motor MAN. Este tem 338 kW, dá aproximadamente 400 CV, e o consumo dele é basicamente 0,8 a 1 litro por quilômetro. Então, dependendo da autonomia que se queira, a gente instala tanques para o consumo, vamos dizer assim, 600 litros, né? Eu poderia rodar aí basicamente 600 quilômetros. Então, dependendo do tipo de operação, horário de trabalho, a gente faz esse cálculo para não ficar também carregando óleo diesel só com peso, né? Então, a gente faz esse cálculo. Mas o que a gente pode dizer para vocês é que é basicamente 1 litro por quilômetro, que é hoje, comparado com as locomotivas, é um volume, um consumo bem abaixo aí do que a gente consegue com locomotivas, que normalmente vão 2,5, 3, em alguns casos de locomotivas mais antigas ou que foram dimensionadas para carga, né? Ela já tem um consumo bem mais alto aí de 5 litros por quilômetro, dependendo da potência da locomotiva que se utiliza aí para puxar a carga de passageiros. Muito obrigado, Haroldo, obrigado, Petras, obrigado a Marco Polo pela participação, os esclarecimentos a essa comissão. Indago ao César Mori, se deseja fazer uso da palavra, para a consideração final. Eu quero só pedir para o pessoal da Marco Polo que aguardem, porque logo, logo vocês vão ter que fazer alguma apresentação para aqui, para o nosso projeto de Lavras também. Nós já estivemos conversando já, antes, pela FSM, né, Ferrovia Sul-Mineira, mas nós estamos aí num período de pausa, porque a linha ainda não foi recuperada, a linha de Lavras. A VLI tem 18 meses para recuperar a linha, mas ainda não começou. Então, a gente está aguardando também os investimentos. Nós temos notícia que o grupo Jumbo Trilho vai investir também lá, e a gente está aguardando agora essa possibilidade. E, lógico, obviamente, que a gente vai ter também o veículo leve sobre trilhos. E a gente vai ver o mais adequado para aquela, para a nossa região. E um grande abraço para vocês e parabéns. Muito
Muito obrigado, César. Agradecer também Castro Neto. Tudo preparado, Castro? Para sábado, às 10 horas da manhã, tudo conversado. A infra pronta para a manifestação no Parque do Belvedere? Tudo na mais perfeita ordem. Então, tá bom, muito obrigado pelo seu apoio, apoio dos legendários, apoio da Igreja Batista Central, tantas pessoas envolvidas. Muito obrigado. Quero agradecer, não é, todo o apoio para a realização desta audiência. Pois não, César? Esqueci de alguma coisa. Pois não, César? Eu não posso esquecer, logicamente, de me agradecer meu amigo Gilson, que eu mesmo convidei para participar. Gilson, muito obrigado pela sua participação. E aguarde, porque esse nosso sonho lá vai se tornar realidade também. Não se preocupe, vai se tornar realidade. Logo, logo, a gente vai ligar Minas à Bahia de novo com o trem de passageiro. Obrigado. Bem, muito obrigado. Antes de encerrar a reunião, queria agradecer o Márcio Rezende, meu chefe aqui, ó, meu braço direito e esquerdo aqui, esse brilhante professor Gustavo Machado, consultor dessa comissão, cabeça pensante aqui, Ricardo Coutinho, Bruna Souza e o Bruno Bruce, meus assessores trabalhando aqui, Jéssica Caroline, Jéssica está ali, ó, nos ajudando, né, na apresentação da Marco Polo. Muito obrigado, Jéssica. Guilherme Dardanhan, repórter fotográfico. Está ali, ó. Daqui a pouco já está no almg.gov.br todas as fotos desta audiência com esse competente repórter fotográfico, Guilherme Dardanhan. A querida Terezinha Santa Rosa, gente, está ali, olha, auxiliar de serviços gerais, ela que foi higienizando, né, os microfones, salvando a gente dessa Covid. Muito obrigado, viu, Terezinha? Carlúcio, operador de som? Cadê a fera? Está lá, ó. Está lá, o Carlúcio está lá. Felipe Cândido, cinegrafista. Quem mais? Yuri Alexandre, auxiliar de câmera, e o nosso veterano ali, ó, veterano como eu. Você deve ter uns 10 mandatos na Assembleia Legislativa já lá. Hein? Newton. Newton tem mais mandato na Assembleia do que eu. Aí, há um tempo aí já, né, Newton? Muita competência, né? Ficar tanto tempo, hein, na Assembleia por competência. Muito obrigado. Está cumprida a finalidade da reunião. A presidência agradece a presença dos parlamentares e dos convidados, determina a lavratura da ata. E lembrando aqui que nós vamos ter, proximamente, né, Ricardo Coutinho, a empresa que faz, que propôs de Conceição do Mato Dentro a Presidente Kennedy, Macro. A empresa Macro estará aqui na audiência pública dia 17 de novembro, para falar deste projeto de Conceição do Mato Dentro, onde nós temos muito minério e que está ficando, né? Está ficando para trás. Então, eles vão estar aqui para trazer informações para essa comissão. Eu determino a lavratura da ata e encerro os trabalhos desta audiência. Muito obrigado.